faca, né? Se ele não tá, tá liso, fudeu. Pode ir, eu tô gravando aí, você já sai na gravação. Até vai, eu quero observar até aqui. Uhum. Yeah.
então, ele tá afetando o olho. Tanta coisa pra cima da gasolina, gente. Aí, você vai? Não, pode ir, eu não faço isso não. Eu acho que tem que vir mais cheio. Já estacionou aí? É. Tem que vir mais cheio. Melhor, né? Melhor não deixar isso quebrado. É.
Cadê os caras? Vamos esperar um pouco, ver se eles não desceram. Não, acho que eles foram pra cima. Será? Foram. Aqui não volta pra lá? Volta. Então eles foram pra lá. Então, o outro já avisou que ia pra lá. Ele avisou? Avisou. A única torre que tem mais perto é aquela ali? É. O caminho é qual, certo? A gente vai indo pra lá agora. É subindo mesmo, né? Vai passar lá em cima. É, é pra subir, ó. Não tem nem marca pra baixo. Subir. Terceirinha. Eu falei pra ele, ó. Chegou bem perto, parou. Foi. Parei porque ele tava parado. Ele tava achando que vocês tinham voltado pra baixo por ali. Falei, não, eles foram pra cima. O outro falou que ia esperar lá em cima. Eu gravei. Chegou aqui no finalzinho, eu tive que comer a embreagem na terceira. Mas foi.
super saiyajin no Golden Plate dele lá. É? Pensei que você não ia dar conta desse morrinho aí, né? Esse morrinho aí não é nada. Repita, fala pra ele. A gente já fez coisa pior. Thank you.